Oi, eu me chamo Doutor Invisible Drive e vou mostrar pra vocês que eu sou invisível. Vocês só estão me vendo agora porque eu tô deixando, mas esse outro gato que tá aqui dormindo, ó, ele não me enxerga. Você quer ver? Acorda, Lucrécio! Oi, quem falou isso? Observem que ele não me observa. Tem alguém aí? Ele pensa que não tem ninguém aqui, que ele não tá me vendo. Jesus, eu tô ouvindo vozes. Ele não me enxerga, é incrível, Brasil. Agora eu vou me retirar lentamente, sem fazer barulho. Alô, tem alguém aí? Enganei o ovo na casca do bobo. Bem dormido, bem dormido. Opa, calma, doguinho, tranquilize e fica neném. Vou contar de 1 até 3 e você olha pra mim. 1, 3. Isso, agora você está hipopotizado e vai dizer que seu nome é João Kleber. Olhe pra câmera e diga seu nome, doguinho. Meu nome é João Kleber. Vira